do ABC, né, ele exige urgência, não é? Nós não temos mais como adiar a vitória. Vamos enfrentar uma equipe organizada, né, uma equipe onde está com um treinador já com bastante tempo, vários jogadores atuando junto há bastante tempo, e uma equipe muito competitiva para a competição. Então, não existe jogo fácil, né? E nós sabemos disso, mas chegou o momento do ABC. Nós precisamos vencer esse jogo, né, para que nós possamos começar a somar pontos, né, para que o torcedor volte a nos apoiar, né, e a gente possa nos recuperar dentro da competição. Então, o que eu te falo, mas muito mais importante do que a escalação é o grupo manter a atitude que teve, sobretudo do segundo tempo diante do Sampaio, corrigindo alguns erros que nós trabalhamos bastante durante a semana e mostramos a eles bastante, né, para que a gente possa fazer um bom jogo e conquiste uma vitória. Nesse momento, independente de quem seja o nosso adversário, o maior adversário somos nós mesmos, né? A falta de confiança, né? O descrédito do torcedor e com isso a falta de apoio, né? Então nós precisamos estancar esse momento para que a gente entre num novo ciclo. Roberto, você não vai ter Anderson Rosa, né? Acredito, inclusive, que você deve ter pedido a contratação do Tione pelo grupo ter uma carência de jogadores com essa característica de 10, de meio atacante, daquele cara que faz a ligação aí para o setor de ataque. Mas o Tione não está disponível para amanhã. Como é que você está pensando em montar o meio de campo com o que você tem na casa, talvez algum jogador com menos características avançadas e mais de marcação? O que você está pensando em fazer para o seu 10? Como você bem falou, né, a característica do Anderson Rosa, né, nós não temos outro no elenco com essa característica. Quem chegou foi o Dione, né? O Dione vem, né, com a experiência de ter conquistado o acesso e o título da Série C do ano passado, né? Foi titular no Operário, inclusive fazendo gol no jogo que eliminou o Santa Cruz, no qual eu era o treinador. Então é um jogador que chega ali, né, para suprir, mas nós não podemos contar com o Dione para essa partida. Então a tendência, né, é que na falta de um meia armador, a gente busque uma formação com mais intensidade de jogo, com mais velocidade de jogo, né, para que, já que não contaremos com um meia armador, que a gente possa trabalhar com um meia atacante. Por mais que o time ele não esteja satisfazendo o torcedor, e isso é claro até pela própria situação, mas nós não podemos esquecer que esses caras não são robôs, são seres humanos. E tem muito jogador que, muito não, mas alguns já sentiram essa pressão, né, e não estão conseguindo render. Então é o momento, né, da gente buscar alternativas, dar uma oxigenada dentro da própria equipe, né, para que a gente volte a vencer, mude o clima de cobrança para um time, para um clima de mais confiança, e aí pode ter certeza que muito jogador que não está rendendo começa a evoluir nesse quesito. Você vê a importância de fazer esses trabalhos, esse treino fechado, né, que você faz, a tranquilidade também, de ter nesse momento delicado na cobrança do torcedor, a gente vê alguma coisa que possa também liberar aí para o adversário? Eu até postei isso no meu Instagram, né, acho que há umas duas semanas atrás, no caso Neymar, não no caso Neymar, que aconteceu fora de campo, mas no caso Neymar dentro do campo, quando ele levou uma caneta de um garoto da base, né, e isso repercutiu pra caramba. Se o treino tivesse sido fechado, não tinha acontecido nada. Então a gente está num momento que esse grupo ele já apanhou o que tinha de apanhar, não só em resultado, mas de cobrança, porque o que a gente precisa entender é que a cobrança ela é como se fosse uma dosagem de remédio. Lugar que não tem cobrança, que impera a zona de conforto, pode ter certeza que você vai quebrar a cara,
Mas se você cobrar demais, você passar e essa cobrança se tornar excesso, ela também é prejudicial. Então hoje é um momento que a gente, sinceramente, precisa de apoio. O que eu peço, inclusive, é ao torcedor. Se ao final do jogo, né, o resultado não foi esperado, o torcedor tem o direito total e absoluto de cobrar. Mas não adianta cobrar com 10 minutos de jogo. Uma cobrança nesse grupo, no momento errado, pode ter certeza, torcedor, quem vai agradecer é o Globo, porque vai gerar mais intranquilidade, né? Então isso é uma coisa absolutamente normal. O que eu te falo hoje, assim, com a maior sinceridade, né, faz 6 anos que eu estive aqui no ABC, um pouco menos no futebol potiguar, e o que eu te falo hoje, 80% dos treinos fechados chama-se privacidade para trabalhar. É um jogador errar um gol bizonho e vocês não estarem filmando para usar na matéria. É o jogador errar um gol bizonho e o torcedor que está assistindo não começar a cobrar ele no treino, tem que cobrar ele no jogo. A cobrança de treino pode deixar comigo. E pode deixar que ela é muito bem feita. Então essa é a principal razão. Escalação é o que menos importa. Escalação é o que menos importa. Uma jogada de bola parada, um posicionamento para tentar surpreender o adversário é importante, mas nesse momento a privacidade é o mais importante. Duas e uma: Guilherme vai para o jogo, a outra, você já fez projeções do ponto de vista da matemática de quantas vitórias você precisa para escapar do rebaixamento, quem sabe até brigar pela classificação? Olha, Guilherme vai para o jogo, não sei se como titular, mas vai para o jogo. E até sei, mas não vou divulgar. Igor conhece pra caramba o futebol aqui local, né? Em relação à matemática, a matemática hoje nossa, ela está muito grande para o nosso momento. Ela é muito pesada para o nosso momento. Então a melhor matemática que eu posso fazer junto com os jogadores é cada jogo é uma final. Eu não quero nem, eu nem pensei ainda nada sobre Náutico. Que dirá sobre 13, confiança. Não. Nós temos que fazer esse jogo do Globo, né? Como se fosse o último jogo do campeonato e a vitória nos garante a permanência. Aconteceu tudo bem? Beleza. Na reapresentação a gente vai pensar agora do Náutico na mesma forma. Sua intenção é ver o segundo tempo da partida de lá, mesmo que teve o detalhe da situação do Anderson e tudo mais, serve de referência para o jogo de amanhã? No que diz respeito à aplicação e vontade, sim. No que diz respeito ao conceito de jogo, nós precisamos melhorar. E trabalhamos muito essa semana em relação a isso. Muito. Então eu espero ver uma postura já. Eu espero ver a evolução do jogo que eu fiz para esse.